pessoal, boa noite a todos. Hoje eu recebi mais uma encomenda do Mercado Livre. E ontem, na verdade, eu recebi foi aquele suporte para o iPad Pro 9.7 polegadas. Tá? Então, mas antes de começar falando sobre a nova encomenda que eu recebi, eu gostaria primeiramente de falar do equívoco que ontem eu cometi. Né? Eu falei ontem que o referente ao Mercado Livre, que havia muitos casos de poder dar erro na hora da compra, né, das pessoas agirem de má fé. De fato, acontece em todos os sites, né? Não só em sites, lojas de compras, assim, pessoalmente também acontece. Mas assim, no Mercado Livre eu nunca tive problemas com esse tipo de compra, né? Compra online. Então, muito pelo contrário, quero parabenizar o Mercado Livre, né? Pelas diversas compras que eu fiz, eu nunca tive problema lá. Claro que você tem que ver quem é o vendedor, a qualificação, que é muito importante. Mas fora isso, você geralmente tem pouca reclamação, tá? Geralmente as reclamações são quando a pessoa compra de algum vendedor ali que tem uma qualificação, uma reputação não muito boa, ou é novo, enfim. Mas hoje, na parte da manhã, eu acabei recebendo essa encomenda aqui, ó. Ela é nova. Deixa eu ver, mostrar aqui pra vocês. Ó. Tá toda lacrada. Aqui eu vou mostrar o... Então, essa... Mercado Livre, né? E aqui, essa encomenda aqui, ela é um protetor de tela de vidro pro iPad Pro. E demorou o quê? 4 dias pra chegar. Chegou bem rápido. E, assim... Por enquanto, eu já fiz mais de 6 compras pelo Mercado Livre e eu não tive nenhum problema com nenhuma. Então, por enquanto, só ponto positivo, só para o Mercado Livre. E agora eu vou estar abrindo aí para mostrar para vocês. Né? Espero que o produto não tenha nenhum problema hoje. Só veio um pouco amassado aqui. Ó. Essa parte aqui veio amassada, mas é também porque é leve, né? Então, vamos ver aqui um lugar. Eu acho fácil aqui para abrir. Então, assim, eu já fiz vários pedidos, mas eu nunca tive problema nenhum. Comprei várias coisas, né? Veio plástico bolha. Deixar aqui embaixo. Veio no plástico bolha. Vamos ver agora como que tá o produto. Bom, tirar tudo mais longe aqui. Mostra ali. Foi bem embalado. Sem problema nenhum. Esse bolo pra cá. Marca Phaeton Ultimate, né? Essa marca aqui deles, ó. Deixa eu ver se vocês conseguem ela. É um protetor de vidro aí para iPad. Tá. Então chegou direitinho aqui. Vamos ver se vai ficar aqui dentro. Se tem alguma. Bom, tem aqui um paninho, né? Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui, deixa eu ver. Não sei o que é isso, cara. É outro papel, deixa eu ver, para remover o excesso de sujeira, tá? Remover o excesso de sujeira da tela, ok. Secar e a parte seca e o... Tá, são dois também, esqueci agora o nome, dois paninhos, né? Um úmido e um seco para fazer limpeza aí da película. E deixa eu ver aqui mais, tem mais alguma coisa, não, aqui já tá esses dois e
Sim. Tranquilo, gostei. Bacana. Agora só vou depois ver a manual de instrução e ver como utiliza ele, como que eu vou estar usando ele. Ok, excelente, gostei do produto. Então, pessoal, é mais uma encomenda que chegou sem problemas algum. Chegou, demorou 4 dias também, igual o outro produto que do vídeo anterior que eu fiz sobre o suporte para iPad Pro, 9,7 polegadas. Deu tudo certo aí, mais uma vez aí o Mercado Livre fez todo o procedimento correto, sem problemas algum. E eu gostaria, galera, que vocês pudessem curtir o canal, tá? Eu tô fazendo os temas sobre o unboxing, né, das coisas que eu comprei no Mercado Livre, depois vou fazer outros sites aí pela internet. Mas o foco do canal é voltado para o turismo, tá? A gastronomia, para os bares, restaurantes, vida noturna. E futuramente a gente vai estar fazendo vídeos desse gênero, tá? Vídeos turísticos também, pontos turísticos. Bom, e agradeço mais uma vez a todos aí por estar acompanhando o vídeo aí, por gentileza puderem curtir o canal aí, compartilhar, agradeço bastante a todos. E qualquer dúvida é só mandar mensagem. E muito obrigado aí, pessoal. E é por hoje aí, mais isso mesmo aí. Essa película de vidro chegou sem problemas algum aí. E parabéns novamente para o Mercado Livre aí. Obrigado a todos aí.